Eu tô na carreira aí faz 10 anos, né? Então, e aí a consequência do blogger, do digital influencer foi consequência do meu trabalho na comunicação. Como como eu, eu na verdade assim, antes de entrar para a faculdade eu já trabalhava na área, né? Eu comecei lá na Transamérica em 2012. É, cara, eu lembro até hoje, eu era muito fã de vocês, eu era muito fã. Eu tinha que eu eu pensava assim, um dia eu vou trabalhar com eles de alguma forma. Algum deles eu vou trabalhar e eu vou chegar lá. Eu vou te falar porque eu lembro mais assim especificamente. Ah. Às vezes eu tava descendo Antônio Carlos, é. A gente vai visitar cliente, aquela coisa toda. E o Thiago trabalhava na loja da menina do da Viva Acessórios, da Bianca Rigueiro. Da Bianca. Bianca. Da Bia. Bianca. Da Bianca. Isso, Bianca Rigueiro. E ele passava lá, ele sempre ali tal, sempre, sempre alegre, não sei o que, sempre. sempre. Mas agora eu vou te contar como tudo que começou, olha pra você ver, pode. Eu trabalhava em, uma, eu sempre trabalhei em lojas, né? Eu sempre fui vendedor, sempre comunicativo, sempre trabalhei, trabalhei dez anos em loja, em várias. Trabalhei na visual multimercas, ou na Porsche Caldas, trabalhei na Química, trabalhei na CH Multimercas do Dr. Charles. Eu advogado CH. e Dr. Mara Vaz. De um dingo bonito, sim. Sim, né? na CH tem. Na CH. É um na bacana. CH, <laughs> na CH tem. <laughs> aí o slogan era assim: o CH de, era de Chapolin Colorado? Eu falei: não, de CH multimercas, Você lembra de jeito é. Muito bom. Dr. Charles e doutora Mara foram excelentes patrões aí, viu? um beijo para eles. Bianca Rigueiro também trabalhei para Bianca na Sim, Viva é acessórios excelente. a Bi, maravilhosa e DNA eu trabalhei é né? muito bom e aí eu trabalhava na visual multimarcas com a, com a Silvana e o Matheus e um dia a rádio transamérica postou é, a promoção cara a cara com Taine Thiago com Taini Thiago e aí eu falei assim cara eu preciso conhecer a Taini Thiago né como que eu vou fazer e na época o Michael era o locutor da Transamérica e a Lúcia era atendente lá, né? A Lúcia como sempre ligou, a Lúcia tava ali atendendo, meio fazendo o cadastro dos ouvintes e tal. E eu lembro até hoje que era a última chance assim de ligação para se inscrever e a Lúcia fazer o cadastro e o Michael falar, não é? Quem que era o último ouvinte que ia conhecer a time cara a, a cara no show da exposição. E aí, eu liguei e fiz o cadastro. E aí, quando o Maicon fez o sorteio que ele falou que era eu, eu quase infertei. Aí, a Lúcia me ligou. Me ligou no meu celular, na Porque eu tinha um Motorolazinho preto e laranja. Um desses, já de abri fechava. Eu tava na loja. Aí, a Lúcia me ligou. Falei assim, tchau tudo bem? Eu, tudo, quem? É a Lúcia, da Rádio Transamérica. Lembra até hoje? Eu, oi, Lúcia, tudo bom? Tiago, então eu tô te ligando pra falar que você ganhou a promoção do cara a cara com o Time Thiago. Eu falei Ah, mentira, sério? Eu falei, sim, sério. O Maicon acabou de, de falar seu nome aqui, fez o sorteio. E aí, cara, eu já não consegui trabalhar mais, não conseguia mais vender, fiquei passado, fiquei o dia inteiro de molho lá na loja. Fui pro show do Time Thiago. Esquerdo, todo produzido, maquiado. E aí, entrei pro camarim, conheci a Time Thiago e fiz uma foto. Com eles. E postei na época. Eu estava no começo do Facebook. Depois do Orkut, né? E lancei. Só a Transamérica tem as melhores promoções para os melhores ouvintes. Lancei a foto. Spock, no que eu lancei a foto, 50 milhões de comentários, 50 milhões de curtidas. Vamos dizer assim, entre aspas. Uhum. Porque estava no começo ali da internet. No né? começo do Facebook e tal. E isso chamou a atenção da diretora da Transamérica na época. Sim, que era a Cristina Piotto. E aí... É... Aquela, aquele monte de gente curtindo aquele post ali do Thiago, comentários e tal, nananã, chamou a atenção da Cristina, e aí uma semana, teve o show no sábado, eu postei, passou acho que no final de semana, acho que dois dias depois, acho que uma terça-feira, a Cristina ligou, pediu para Lúcia me ligar na época, é, marcando um horário comigo na rádio, dizendo que tinha uma vaga para cuidar das redes sociais da Transamérica. E foi assim que eu. Aí eu larguei a loja de cara. e falei assim, cara, a Cristina Pioto. Aí até então a Cristina me ligou. Oi, Thiago, tudo bem? Cristina Piotto, diretora da Rádio Transamérica. Eu. Cristina Piotto? Eu falei, sim! Ah! Eu também já era fã da Cristina, claro, né? Como uma das maiores comunicadoras E desde o início. A Cristina apresentava o programa Fatos e Boatos na TV Independência. E eu também sempre acompanhei o trabalho da Cristina desde o início e era fã, sim, dela. Sempre admirei o trabalho dela. E aí ela me chamou para poder ir um dia numa reunião na sala lá do escritório dela na, na, na Transamérica e dizendo que tinha uma vaga e se eu aceitaria fazer parte da equipe. Na mesma hora, eu já saí da loja, não pensei duas vezes, pedi para a Silvana me mandar embora, porque a partir dali eu tinha, era, era a minha chance de realizar meu sonho de trabalhar dentro de uma emissora de rádio com profissionais do rádio. Então a Cristina abriu a porta para mim. Né, ali na Transamérica, eu comecei cuidando das redes sociais, depois eu passei a cuidar do departamento comercial da rádio né, eu, eu, pela experiência de vendedor eu passei a cuidar do departamento comercial e direcionava as vendas pro Milton pro Tchão na época, que eram os vendedores na época, o Tchão nossa, vou te contar uma coisa muito engraçada e aí é, direcionava né, os comerciais pro Tchão, pro, pro Milton visitarem os clientes e oferecer o, o comercial da rádio e aí a Cristina viu o potencial em mim, de alguma forma, que eu poderia crescer dentro da empresa, né? E a partir daí, tinha também dentro do prédio a, a Rádio Globo, né? E tinha um programa chamado Vale Tudo da Globo. Você lembra desse programa Vale Tudo da Globo, com o Fernando Caracu? Era, toda, era às tardes, não, era às tardes, durante a semana, na Rádio Globo. Na Rádio Globo AM. E aí era o Fernandinho, fazia o Vale Tudo da Globo, eu tinha a Cristina também que fazia, tinha a Lívia Ferreira, tinha o PC, o Paulo César Mustafé, o Cleibson e eu. E a partir dali, a, a Cristina, nós, eu e a Cristina Junto criamos um quadro onde a gente falava sobre celebridades, notícias dos famosos. E aí foi ali que começou, pô. Eu comecei ali pequenininho na Rádio Globo, uhum. né? Comecei pequenininho ali fazendo o Vale Tudo da Globo com a Cristina e essa turma toda, né? Foi uma experiência muito bacana aí. A abertura do programa era muito legal, que era do Tim Maia, né? Hum. Vale, vale, vale tudo. tudo, vale tudo. Era muito legal. Beleza? Fiquei na Transamérica na Rádio Globo, Spock, aqui Marcelo, de 2012 a 2014. E aí não renovei contrato com a emissora, saí, fiquei lá, de dois... fiquei quatro anos, né? Quatro anos. Dois 2012. Anos. 2012 a 2014? Dois anos. Dois anos. Não, peraí, 2012, a 2015. 3. Isso, 2012 e 2015, perdão. E aí saí. Aí quando eu saí, eu fui trabalhar com a Bianca Rigueto, na Diva Acessórios. Aqui, né? E fiquei com a Bianca um bom tempo também. E numa dessas, uh, o Júnior Boeno tava passando pelo Antônio Carlos. E aí eu brinquei com o Júnior, peguei e falei assim, Júnior, que leão lobo que nada. Eu sou muito mais. Eu, Leandro, tinha um programa lá na Indy, eu que era tinha. as fofocas do Leão, as Quentinhas do Leão, né? E eu peguei, brinquei com o Júnior, falei assim: Júnior, que leão lobo que nada, né? tem, tem que ter as quentinhas do Tiago pra gente falar aqui da, do que acontece na nossa cidade. cidade. Quentinhas do leão, não, vamos falar do que acontece aqui. E isso o Júnior foi embora, mas ficou com isso na cabeça. E aí o Júnior pensou, falou assim: oh, faz o seguinte, vai lá na minha, no escritório da rádio e vamos marcar uma reunião, a gente conversa. E aí fui. Só que quando eu fui, eu já tinha o um projeto do Fatos e Flashes. E, e quem muito me ajudou a fazer esse projeto do Fatos e Flechas, que sempre me apoiou, sempre é, sempre confiou no Thiago, foi a Luciana Grilo Ricardinho, a Lu, Grande, que inclusive foi minha professora lá na faculdade de jornalismo. Aliás, um beijo para a turma da, da faculdade do jornalismo. Saudade da turma de 2015 a 2018. A Lu tem paraíso agora. A Lu tem paraíso? Faz tempo eu que eu não que falo tem com a ela. Do Oeste chiquérrima, e inclusive ela participou um com a gente, né, lá na Índia, foi muito bacana, e a Lu sempre apostou em mim, eu, quando eu procurei, ela falou eu tenho esse projeto e tal, estava sempre, desde a época da Transamérica, esse projeto estava tava guardado, entendeu? Tava guardado, e aí eu cheguei e apresentei para o Júnior, falei assim, Júnior, vamos fazer esse projeto na Índia, o que, que você acha? Um colunista social no rádio, e aí, numa dessas, eu já tinha apresentado pro Spock. DJ, o que, que você acha? Apresenta pro Ney, vai dar certo. Você acha que é bacana a gente inovar no rádio é, pra geração de agora, um colunista social no rádio? E aí o DJ, vai lá, vai dar certo, eu te ajudo, eu te apoio. O Ney vai gostar. E aí levei meu projeto pro Ney, expliquei como que seria. E aí o Júnior queria que eu já começasse. Ele gostou tanto da ideia que ele queria que eu começasse. No outro, no outro dia. Eu falei assim, Junior, aí. Vamos fazer uma expectativa, né? Fazer aquela chamada bonitinha. Vamos pegar os nossos parceiros, patrocinadores e realmente vamos inovar para essa geração de agora, né? Vamos vamos levar entretenimento, alegria, informação, música, Falar do que de festas e eventos que acontecem na cidade e de pessoas, né? Personalidades, passens que fazem e acontecem a nossa cidade alguma coisa. Muita com... gente foi lá. Hein? Muita gente foi, muito. E aí é, iniciei. O meu programa, junto com o Spock, lá na Rádio Indie, em 2016, fiquei lá um ano e meio com fatos e flashes. E o Júnior abriu, né? Através da Cristina na Transamérica, veio a consequência com o Júnior Bueno, que acreditou no meu trabalho, né? Uhum. Então eu tenho que ser muito grato à Cristina, eu tenho que ser grato ao Ney, Lógico. que eles me deram a oportunidade sim de chegar onde eu cheguei, para realizar um sonho meu de comunicador, de trabalhar no rádio, de, de sentir aquela, sabe aquele tesão de fazer, sabe aquela aquele feeling, sabe aquela coisa gostosa de quando você entra no Air, de como a gente está aqui para levar alegria, entretenimento, informação, música. Vocês melhores do que eu sabem disso quando vocês estão a trabalho fazendo isso.